E agora, para a gente seguir conversando, a gente vai abrir essa conversa sobre o luto. Eu já falei isso algumas vezes. Eu tenho falado, eu aprendi isso, eu tenho contado para as pessoas. Para cada pessoa que morre, entre 4 e 10 pessoas, elas são impactadas pelo luto. Pelo luto, né? Então, se a gente pensar que aqui no Brasil nós temos mais de 600 mil mortos, quase 610 mil mortos, a gente pode dizer que a gente está em um número entre 2 milhões e meio a 6 milhões de pessoas impactadas pelo luto. E isso sem falar, como eu falei no início, das outras mortes que a gente teve, né? Como a morte da vida que a gente tinha, sonhos, projetos, rotina, a nossa liberdade, relacionamentos. E ao contrário do que a gente fazia nos outros festivais, que a gente colocava o luto para encerrar, a gente decidiu começar pelo luto. Porque não tem como ignorar isso, né? Essa conversa ela é urgente, a gente não pode esperar. Então, para começar, seguir nesse nível aí, Gustavo chegando, a gente segue nesse crescente de pessoas maravilhosas e tudo mais. Eu vou chamar para essa conversa duas pessoas incríveis: Mariana Ferrão e Robert Niemeyer. Mari! Bob! Que espetáculo! A Mari. A grande maioria das pessoas já conhece. Eu vou vir aqui no meio para não ficar aqui no vocês. Assim, ó, eu estou entendendo, me entendendo aqui. Ó. A Mari, a grande maioria de nós já conhece, você já conhece. Ela é jornalista, apresentadora e fundadora da Health Tech Sou Me. Eu posso dizer que os nossos lutos, né, Mari, nos aproximaram. Seja super bem-vinda, Mari. Obrigado por aceitar compartilhar esse espaço aqui comigo hoje e com o Bob. Dá um oi. Tom, que prazer imenso estar aqui participando do Festival Infinito nesse começo de dia, né? Nesse começo de sábado. É uma honra para mim receber esse convite, uma honra participar dessa conversa ao seu lado com o Robert Niemeyer. Eu acho que a gente vai aprender muito aqui. E que bom que as coisas se inverteram, né? Que a gente vai começar falando sobre o luto. Isso mostra também a evolução do Festival Infinito. E a urgência desse tema, como você bem disse, estou muito animada para esse começo de dia. Queria te agradecer imensamente mais uma vez pelo convite. Eu que agradeço. E o Robert Niemeyer, ele é o Bob. Vocês já em 2 minutos vão começar a chamar ele de Bob, que ele é muito querido. Ele é professor do Departamento de Psicologia da Universidade de Memphis. E ele é professor do Departamento de Psicologia da Universidade de Memphis, onde também mantém uma prática em clínica ativa. Ele atua como diretor do Instituto Portland para Perdas e Transições, que oferece treinamento e certificação em terapias do luto. Ele é autor de 30 livros. Ele atua ainda como editor da revista Death Studies. E ele é autor, ele já escreveu mais de 500 artigos e capítulos de livro. E ele está atualmente trabalhando, e a gente vai falar sobre isso, para desenvolver uma teoria mais adequada do luto como um processo de construção de significado. Bem-vindo, Robert. Bem-vindo, Bob. Uma honra ter você aqui. E o seu oi de bom dia tem que ser em português. Bom dia. Muito obrigado por esta invitação. Antes de começar, tenho que me desculpar por não falar português. No máximo, posso falar portunhol, uma mistura de meu espanhol básico, com algumas palavras em português adicionais. Agradecemos antecipadamente a sua paciência comigo. Espetacular, é maravilhoso. Muito, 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 muito. Seja muito bem-vindo, Robert. E para começar, Bob, eu queria te perguntar o seguinte: porque a gente tem aqui, né, no festival muitas pessoas, familiares, pacientes, pessoas enlutadas, profissionais de saúde. Fala para a gente primeiro, inicialmente, assim, o que que é o luto, né? O que que, como que as pessoas podem se entender enlutadas? O que é o luto? Conta para a gente, por favor. I understand grieving as a process of reaffirming or rebuilding a world of meaning that has been challenged by profound loss, sometimes shaken, sometimes shattered by the losses that we've experienced. And in this process, then, which is deeply emotional, deeply relational, deeply cognitive, it involves all aspects of our being, from our very bodies
through our spirits and our connections with intimate others and our communities. So it is a process of rebuilding a world, of finding again meaning in a life that has been challenged and changed by profound losses, sometimes of traumatic intensity. Obrigado, ótimo. É importante isso, né, de entender que esse é um rompimento de não só pela morte de uma pessoa, mas o rompimento por outras, de um vínculo afetivo importante. E também eu queria trazer esse contexto, que acho que é super importante, que é a questão da morte por Covid, que é uma morte que muitas pessoas estão vivendo pelo mundo afora, e que ela pode levar para um luto, um processamento do luto com mais dificuldade. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre isso, e também o que eu tenho percebido, e das pessoas enlutadas pelo luto, algo que eu tenho sentido muito em comum entre essas pessoas, é uma fala sobre culpa. A culpa de não ter tido a possibilidade de se despedir, a culpa de não ter feito aquilo que eu gostaria de ter feito. Então, eu gostaria que você também trouxesse, primeiro, esse contexto do luto por Covid e também esse aspecto de culpa. Como que as pessoas podem atravessar isso ou ressignificar essa questão dessa história que elas viveram? Well, Tom, I think that the way you frame that is very helpful to recognize that we are living out a changed story. A story that none of us would choose to write, but that all of us are needing to live. It is a story that affects not only those who have lost loved ones to COVID, but who have lost loved ones to any disease and any cause in the COVID era. And it's for this reason that as we study the process of grieving across the months of the pandemic, we have learned that whether we have lost loved ones to pulmonary problems, where they lose their lives one breath at a time, whether they lose a loved one to dementia, one neuron at a time, whether they lose a loved one to cancer, one cell at a time. In all of these circumstances, as is also true with COVID, we experience all the same risk factors that complicate our grieving. We don't experience the good death of perhaps generous hospice and palliative care support. We cannot gather as a family to tend and befriend those we love in the time of their greatest need. Instead, we are isolated from them by necessary hospital precautions to prevent the spread of infection to other patients, to hospital staff, and to families themselves. And as a consequence of this, and the social distancing of our lives generally, we find ourselves too often alone, not alongside our loved one, in that maybe as we sit in an uncomfortable chair alongside their bed in the hospital day and night, perhaps we comb their hair, we give them a shave, we have conversations about a life shared with them to affirm the stories of those lives. All of that is taken from us. And that is true whether our loved one is dying of cancer or of COVID. And the only alternatives are tragic, violent deaths, passed through homicide, fatal accident, natural disaster, drug overdose, all of the other intrinsically traumatic ways in which we lose loved ones. So we have entered a period of human history shared equally in the United States and Brazil, and with similar death tolls in our population. We confront a circumstance where every death is made more complicated and every grief may be felt more intensely, more privately, and in a more prolonged, unchanging way. Perfeito. I welcome the opportunity to talk with Tom and Mariana about these issues this morning. E eu acho interessante, né, Tom, porque tudo isso que o Robert está contando para a gente, apesar de ser sentido como culpa, está fora do nosso controle, né?
Tudo isso é uma, como ele disse, né? A era pandêmica não fomos nós que decidimos, né? Então não temos como ter controle sobre isso, mas sentimos tudo isso como realmente uma morte trágica nesse luto solitário em que a gente divide muito pouco dos processos e que o sentimento final é como culpa. Então eu queria pedir auxílio do Robert para a gente voltar um pouquinho na questão do significado, porque eu acho que a culpa também traz uma dificuldade da gente conseguir reconstruir esse significado num mundo em que não tem mais aquele ser que a gente ama. Queria entender quais são os passos, porque isso é algo que eu ouço muito as pessoas virem falar comigo quando eu compartilho dos meus lutos, especialmente o luto da minha mãe, que foi um luto, ela morreu com 48 anos, né? As pessoas vêm muito atrás de mim para falar: eu perdi a minha mãe também. E a minha vida está sem sentido. Como é que você recuperou o sentido da sua? Robert, eu queria te fazer essa pergunta. Quais são os primeiros passos para a recuperação do sentido? I think the first step, Mariana, is to recognize what we have lost, to name and claim the losses that we have suffered, not only in relation to our loved ones dying, but in this pandemic era, all of us have lost many and much. We've lost often a sense of security, of personal safety in the pandemic. We've often lost a sense of freedom, of movement, of choice, the capacity to travel. Many have lost their employment. They've experienced economic hardship. Many of our friendships and bonds with family, especially those who live at distance, have been weakened and sometimes broken in the pandemic. In this pandemic, I have lost an intimate relationship, a life partnership, as the two of us were separated on two different sides of the globe. And so to begin to recognize our grief, we need to understand and give voice to all of those dimensions of loss, because it is a grief for a specific person, perhaps, or several such people we have lost, but blended with the losses of our lives that do not have to do with death itself. They're non-death losses, but they are very real. And they lack the ritual and support that many death-related losses have. I also wanted to return to the good point that you and Tom made about guilt, which is, of course, a natural response to the circumstances of dying in which we are unable to seek forgiveness, understanding. We are unable to be with our loved ones, mostly at the time of their dying. This leaves a good deal of what we call unfinished business, or asuntos pendientes in Espanol, unresolved relational issues with the dead, that sometimes call then for therapeutic attention later. And guilt, anger, a sense of insufficiency, a wish to spend more time with that person, all of these would be natural aspects of this unfinished business, a conversation that could not be completed at the time of their death. Guilt, I think, ironically, can be seen as an attempt to conserve meaning, to preserve meaning. Because when we feel guilt, it is about something that we feel we could have done or should have done that we did not, or something that we failed to do that was called for. But in this very act of taking the responsibility on ourselves for having failed in the experience of guilt, we preserve the idea that we really do have some measure of control in life. And it may be easier for us in some sense to feel guilt than to feel utter powerlessness, to accept the idea that we live in a world where truly random things can happen. Virus can spread across the planet, claiming millions and millions of human lives. We ourselves may be rendered powerless
even to prevent our loved ones from becoming ill. And so all of this, I think, can be even more deeply disturbing at existential emotional levels than the idea of guilt, which at least preserves the illusion that we are in control of our lives. Essa perspectiva é muito interessante, né, Tom? Quer dizer, a culpa como uma tentativa de manter algo sob controle, porque é tão assustador a gente pensar na nossa tremenda impotência diante da morte, que a gente tenta estar no controle, né? É uma perspectiva muito interessante essa. Eu acho que é uma coisa também, um aprendizado que a gente está tirando, talvez, espero que sim, desses 2 anos de pandemia, né? Não só em relação à morte, em relação a tudo. A gente sempre tem essa ilusão que a gente tem controle. E 100% de toda a nossa vida a gente perdeu o controle de tudo. Tudo foi por água abaixo. Então, acho que é esse sentimento do luto mesmo, né? De que todo aquele mundo presumido, né, que é uma expressão que é bastante usada no luto, aquele mundo que eu achava que ele ia acontecer, de uma hora para outra, ele rompeu em todos os níveis. Então, isso realmente causa um processo de reorganização. Tanto, Bob, eu até gostaria que você falasse um pouco sobre isso, que eu acho que esse processo, né, de se reorganizar, que o luto é um processo, é uma jornada, tanto cognitiva quanto emocional. Ou seja, a gente está totalmente embaralhado no processo do luto. E que ele é um processo muito individual. Então, cada um vai estar embaralhado e confuso de uma forma. Como que isso acontece? Como que a gente, com o tempo, vai se organizando? I think the place to begin is with ourselves and finding that place of silence, just as we did before we began this presentation. When we were invited into a place of silent presence to ourselves, to this present moment, when in such moments of contact, perhaps crossing the bridge of mindful breathing, right, to bring us into a greater feeling of contact with ourselves, with our emotion, then we can have a more deliberate, more emotionally regulated place from which to begin to assess what needs to change, what we still have, those people, places, projects, possessions, professions that still remain something of value to us, that we cherish, that define the meaning of our lives. We have a place to begin. And of course, it is a place that is shared with many others who have experienced losses of their own. And so in an act of self-compassion and compassion toward others, we can take stock, we can consider what we do have and what we now also have to do. I think about this, Tom, in terms of attempting to find meaning in a changed life story. And when I think about grieving as this emotional, cognitive, behavioral, relational process that we've described, I recognize that who we are shapes how we grieve. Who we lose shapes how we grieve. That distinctive person, that unique individual, that relationship. And how we lose them shapes how we grieve. And so if grief is shaped by who we are, who we have lost, and how we have lost them, then the natural process of grieving can become stuck, impounded, blocked, fixated in any of 3 ways. We might, for example, have a hard time taking in, integrating the reality of the story of the death itself, the event story of the death, what happened and why. What are its implications? How do I understand this disease process? What was my loved one going through? Oftentimes, this is a story that is charged with all kinds of traumatic images. We imagine our loved one laying in bed, attached to some machine, perhaps in a state of medical coma, medically induced coma, perhaps struggling for life in isolation. These are traumatic, horrifying images.
And we often will respond to them as we respond to other trauma, by avoiding, pushing them away, attempting not to to sort of take them in. We need to find ways of sitting with the reality of the dying, to be able to hold the story, speak the story, share the story with others, to gradually find a place for it in the larger story of our lives and the larger story of our loved ones' lives. That's one piece. Another piece has to do with this issue of who we lose. And so in the case of the death story, we need a trauma-informed approach to helping people. We need to understand all of those things that make a traumatic story difficult to take in. But when we focus on the story of the relationship, the lens changes, the channel changes, and we need an attachment-informed perspective, meaning we need to understand what that person meant to us. What role did he or she play in our lives? And did we play in theirs? Perhaps it was our grandparent or parent who died. Perhaps it is a sibling, a brother or a sister. Perhaps it is a dear friend. Perhaps it is a child. Each of these is a different relation. Our grief will be different because the character of the relationship was different. And we may often need opportunities then to speak about that person, to find ways to honor them in our ongoing lives, to somehow explore and express the legacy of those lives and the imprint they left on us. And then the third channel, the third place that we can become stuck in our story around the loss, is in the identity story of who we are. As we may now ask, who am I now that I am no longer perhaps a parent having lost my child? Who am I now that I am no longer a partner, the person who I had loved and lived with all of these years? Who am I now that I have lost my last living parent or my grandparent, the one who was perhaps most understanding in relation to me? So grieving involves also a process of reconstructing and rebuilding our own lives. And this gives us, of course, a terrifying sense of choice over who we are and who we become in the aftermath, in the wake of this loss. Ai, tô emocionada aqui. Acho que tem, né, todos esses pontos que o Robert falou agora, né, que podem impactar o luto. Então, quem a gente perdeu, né, como a gente perdeu, quem a gente é nesse momento da perda e quem a gente quer ser depois daquela perda. Eu acho que isso também me lembrou o primeiro grande luto que eu tive na minha vida, que foi o da minha avó, que foi a pessoa pela qual eu me apaixonei mais cedo na vida, e com ela descobri o que era o amor incondicional. E eu me lembro, eu tinha 11 anos quando ela faleceu, e eu me lembro dela no caixão, e eu fui fazer o último carinho, né, antes dela ser realmente enterrada, e pensei assim, que vontade que eu tô de ir embora contigo, que vontade, que a minha vida parecia que tinha perdido o sentido ali mesmo. Mas na hora que eu encostei a mão na mão dela, eu me lembro que a sensação foi, eu vou ficar aqui, vó, só para ser uma avó tão boa quanto você. Então, acho que trazer também essa vontade de quem a gente quer ser, né, para honrar aquele legado das pessoas que se foram. E contar essa história de fato pode trazer o significado que a gente precisa, né, esse passo a passo. Isso é, você está trazendo do poder da narrativa, né? Naquele microsegundo, você achou uma narrativa para aquilo. Não, eu não vou, eu vou ficar para... E quanto que isso impactou a sua forma de viver, impacta hoje você como mãe, porque você fez uma promessa, né? Eu quero ser uma boa avó. Então, como é que isso vai tendo essa narrativa? E você falou, também lembrei no velório da minha mãe, que estava lá no velório, e de repente, no interior, então muitas pessoas, muitos amigos que eu não conhecia da minha mãe, e de repente chegou uma amiga dela e começou a contar de histórias que elas tinham vividas quando jovens, que eu não sabia.
E ela começou, porque eu ia com a sua mãe, a gente ia a cavalo, dar aula e tal, escola, e começou a me contar. E eu me lembro, assim, perfeitamente, ela contando essa história, e atrás dessa pessoa estava o caixão da minha mãe. E daí, na hora, eu falei, minha mãe está aqui, nessa história, ela não está ali, ela fica, ela não está indo embora. Isso me deu um acolhimento. E daí eu saía no velório, perguntando, de onde você conhecia minha mãe? Você tem alguma história para me contar? Você tem? Então, pode parecer até meio estranho, mas eu tenho histórias, eu tenho lembranças muito boas do velório da minha mãe. Porque eu fui atrás da vida dela que estava ali presente. E eu gosto muito, Bob, do que você traz, que ajuda a trazer assim, né? Como que a gente olha essa relação além da morte, né? Além daquele fato final, e são de uma forma ampla, de uma forma geral da vida dessa pessoa. A gente não pode resumir aquela relação, aquele afeto, aquele amor, da forma como a pessoa morreu. Os últimos dizem sim, essa vida como um todo. Então, me lembrei disso também, eu acho que é super bonito. E acho que também, só para contemplar, para reafirmar isso, tem uma pessoa muito querida aqui no Brasil, a Ana Penido. Ela escreveu um livro junto com o marido dela, que faleceu, um jornalista aqui no Brasil muito famoso, Gilberto Dimenstein. Um livro lindo. E uma vez a gente estava fazendo uma conversa, ela falou que falar, conversar, é melhor que pomada cicatrizante. Que isso tem o poder, o conversar, o falar tem. E cada vez que a gente conta uma história de uma diferente formato, porque a história não é uma só, né? Diferente muito da forma e do olhar que você dá. Então, eu acho que isso tem um poder muito grande. I simply wanted to express my appreciation to Mariana for sharing that story. Stories invite stories, don't they? Just in the way that Mariana's story touched Tom's heart and brought forth this beautiful story of the funeral of his mother, it also brought forth for me the memory of my father's funeral. That happened, unfortunately, when I was just 11 years old, and my father died by suicide. In an era where people did not talk about death. And so my father's life fell into silence. In a certain way, I hardly remember his name being spoken in the 10 or 15 years following his death. My mother tried to live as if he had never been part of our lives in order to manage her own terrible grief. And of course, this meant that my father, in a sense, died twice. He died by the barbiturates he took in order to end his life as he struggled with blindness, depression, and alcoholism. But he also died a second death when his stories also went silent, at least for 15 years, before I grew to be old enough to be able to reintroduce them and to join with others in some way acknowledging our lives together. So I think that we can see the power of stories in their presence, when we hear them, when we share them, and we can feel the dark power of them in their absence, when we silence the stories, when we refuse to hear them. Then in an ironic way, we, rather than maintaining the loved one's life in the stories, as Tom was saying, and as Mariana was also exemplifying, we can sign them to a second death, and we can find the grieving person to a very unfortunate kind of isolation, even in bereavement. Ah, Robert, muito obrigada por compartilhar com a gente essa história, né? Como você disse, histórias chamam histórias, e meu pai é mexicano, então, portanto, somos descendentes dos astecas, né? E os astecas costumam dizer que se morre três vezes. A primeira vez, quando você descobre que você é mortal. A segunda vez, quando você morre, de fato. E a terceira vez, quando nunca mais ninguém pronuncia o seu nome, né? Quando ninguém nunca mais lembra de você. Então, eu imagino o quanto deve ter sido dura essa segunda morte do seu pai, né, por passar, e como você disse, tanto tempo sem pronunciar o nome dele. E eu queria te perguntar como é que você se sente hoje
em relação a isso, podendo falar num festival sobre essa morte, sobre essa história, o quanto também poder estudar e falar sobre isso te ajudou nesse luto. Well, it certainly does. For one thing, I am not sure I ever heard the word grief until I was 11 years old. I couldn't have spelled the word psychology until I was in high school. And so in a way that is not uncommon in the world, I think I lived in a family and in a cultural context in which relevant emotions did not even have names. They were not spoken and shared. They were really silenced. And fortunately, that is a culture that is changing. Fortunately, that is a piece of the work that this festival Infinito is doing. We're doing it together by opening the conversation, deepening the conversation, inviting others into the conversation, trying to begin to ask the question, how are you now at this moment in your grief? What's the hardest part of this for you? What's the part of the story that others are unwilling to hear or that you carefully edit out in order to make it an easier story to tell? When we open to these kinds of profound invitations, that we enter the life world of another, we build a bridge into their world, we cross that bridge, we take up a quiet presence there alongside them. We hear the stories, we share our own, but not before we listen deeply to theirs. And this, of course, can happen in a family context. It can happen among friends. It can happen in remarkable events like this one in which we're participating. And it can also happen in the domain of grief counseling and therapy, which is a big part of my practice across these many years. I'm privileged to hear many stories. So, of course, it may also happen in religious context where we, in some way, bring the messages of a broader tradition and a set of rituals into our lives, into our hearts, as a way of giving a larger meaning to our own losses. And that may be true whether it is a Catholic or a Jewish or a Buddhist or an Islamic mindset, a Hindu perspective. All of these can help give significance to human suffering, right along with secular philosophies, humanistic psychology, all of these bigger frames of meaning that might have relevance for us in our own small lives, filled with big suffering. Uau, eu estou aqui pensando que bom que isso tudo está sendo gravado, porque tem tanta coisa importante no que o Bob está falando, que a Mari está trazendo dessa conversa, que já é vontade de depois a gente olhar e se aprofundar para entender aqui, que tem muito muito ensinamento. E eu acho que tem tanta, que a gente fala, né, de as ferramentas que vão ajudar quem está passando pelo luto e se entender nesse lugar, porque é muito confuso, né? Então as pessoas ficam meio perdidas, não sabem o que estão vivendo, o que estão sentindo, ainda mais por causa dessas perdas múltiplas, diferentes lutos que nós estamos vivendo. Às vezes, assim, eu estou sentindo uma dor, uma tristeza que eu já nem sei mais pelo que é. Se é pela aquela morte ou se é por aquilo. Então é muito complexo. Então acho que você está trazendo ferramentas muito importantes. E eu queria até pedir para as pessoas que estão aí assistindo a gente que escrevessem no chat, se você perdeu alguém por Covid ou alguém neste período de pandemia, porque mesmo que não tenha sido pelo Covid, é um luto bastante desafiador, né? Que você está isolado e tudo mais. Então, só para a gente entender um pouquinho do perfil das pessoas que estão aqui hoje com a gente, quantas pessoas perderam alguém. Então, se puder, vocês começarem a anotar e a gente vai começar a ver no chat para a gente ter um senso melhor aqui de como que a gente está, como que está esse universo. Bob, eu comentei com você depois, pessoal, daqui a pouco a gente vai fazer uma atividade com o Bob, ele vai propor uns exercícios e tudo mais que vão ser muito importantes. Mas eu queria, Bob, antes disso,
Eu comentei com você que a gente fez recentemente um post na nossa página do Infinito falando sobre tatuagens. Que a gente estava falando, que até chamei o luto na pele, falando sobre se as pessoas, perguntando se as pessoas tinham feito alguma tatuagem em homenagem a alguém, algum amor, alguém que partiu, que não está mais aqui. Isso foi meio inspirado, eu tenho aqui a tatuagem, eu tenho a assinatura da minha mãe aqui, do RG dela no meu braço, eu tenho a assinatura do meu pai aqui nas minhas costas, e foi assim, muitas pessoas falando o quanto que elas tinham feito alguma tatuagem, o quanto que isso tinha sido importante. E muitas assim, recém-lutadas falando, eu quero fazer uma tatuagem, eu quero fazer. Por que isso? Por que a gente tem essa vontade? E qual o poder das pessoas terem uma tatuagem sobre alguém que elas amam no seu próprio corpo? I think that every act, every decision we make as human beings has multiple intentions behind it. We are not simple beings. We are capable of having many meanings for every action, some more conscious, some more unconscious. When I've spoken with people who are heavily inked, as we say in the US, who have tattoos of a memorial kind, they often tell me several things that converge in reflecting their points of agreement. First of all, it is an intimate act of inviting the other to be with them always. It may be a word, a name, a symbol. It may be their loved one's face. And in some cultural contexts, the tattoos may be very extensive. They may cover a significant part of the body, a whole shoulder or back. Often it is at a place where the person can both cover the spot, but also choose to reveal it, right, to the view of others. And in this, there is an element of choice and a kind of opening up toward greater intimacy. People have also told me that the very act of being tattooed is, of course, uncomfortable. It is painful. The pain may vary depending where on the body you have the tattoo placed. And in this, the very act of pain is almost a kind of dedication to the loved one. It's saying, my grief hurts, your loss hurts, and it is appropriate that I hurt as I take in and take on your image or this symbol of you. It's also a way of bringing the pain close to the surface, isn't it? In the British author Shakespeare, who some of you might have heard of, right? He talks about giving sorrow words. He also talks about the idea of wearing your heart on your sleeve, and literally your loved one's name in your heart on the part of the body that is called a sleeve in English when it's tattooed, can be a way of doing just this, of acknowledging the other in an intimate way. So there are so many meanings. Rather than presuming I understand the meaning of the tattoo, I think the most useful thing is to ask the person who has it. Wow, how did you decide on that image? And you decided to place it there on your ankle, on your back, on your arm, on your chest. What made you decide that that was the right place for that person to be with you? I'm intrigued by that symbol. What does it mean? I see some words there. They're in another language that I don't speak. What would they mean in Portuguese? Right? And so in all of these ways, we use the tattoo to start a conversation. We use the image to invite a narrative. And then we are listening to and telling the illustrated story. Our body is the book, and our loss is the story. And our love is the future of that story. Que interessante essa perspectiva, né? Com toda a dificuldade que a gente tem de falar sobre esse assunto, né? A tatuagem como um convite a essa primeira conversa, né? A gente está expondo na nossa pele
algo tão íntimo, né, que é tão complexo como o Robert disse para a gente, né, que é uma decisão muitas vezes que tem muito do consciente, mas também que traz uma série de aspectos do nosso inconsciente à superfície, né, literalmente da nossa pele ali. E eu gosto muito dessa ideia de simplesmente perguntar, né? Especialmente como jornalista, né, que eu faço isso a vida toda, mas eu sinto que as pessoas têm muito receio de perguntar. E às vezes uma pergunta simples pode abrir uma conversa muito interessante, uma dessas conversas que curam, né? Porque elas representam um cuidado. Quando a gente pergunta sem já a intenção de saber a resposta, mas com uma curiosidade verdadeira, a gente traz cuidado porque a gente está de fato olhando para aquela pessoa. Muito, muito interessante. Eu fiquei curiosa. Então, como é que você decidiu pelas assinaturas? Por que as assinaturas? É que ele falou, né? É uma forma de eu contar a história. Então, alguém vai me perguntar e eu vou contar a história, é uma forma de elaborar. E daí eu me lembrei, quando eu pensei na assinatura, não sei, porque a assinatura deles é uma coisa muito íntima, é, né? Muito pessoal, é a letra deles. Então, eu tô perpetuando a letra. E da minha mãe, eu decidi aqui, eu sentia a mão dela, sabe quando alguém está te acolhendo aqui, assim, não sei o quê. E do meu pai aqui, como se fosse um abraço. Então, teve o pensamento da escolha do lugar, e por quê. E eu vim aqui para mostrar um pouco do chat, que eu fiz a pergunta, né? Tanto de pessoas que estão enlutadas, e daí as pessoas também começaram a escrever sobre as tatuagens. Então, aqui, ó, deixa eu ver aqui, ó, eu não perdi para o Covid, mas eu vivo em luto antecipatório, e mudou ali. Hoje eu sinto uma dor que nem sei o que é ou de onde vem. Isso que o Tom falou, eu sinto muito. Deixa eu ver aqui se muda alguma coisa. Agora há pouco estava falando o que a gente viu. Muitas pessoas enlutadas, seja por Covid, seja porque nesse período perderam alguém, e daí falando sobre a dificuldade do luto por não ter feito um ritual de despedida e tudo mais. Quem mais? Eu sei que a ajudante está aqui, ela tem tatuagens, várias frases relacionadas no braço, relacionadas no corpo, relacionada a isso. Ou a Valéria contando que ela fez uma tatuagem de flor com escrito mãe no braço esquerdo. Flor porque ela adorava flores, plantas no braço esquerdo, porque me conecta diretamente com ela no meu coração. Tatuagem delicada. Contém o nome dos meus entes queridos. José Dadalto, meu avô paterno, que a Lu Dadalto perdeu. Morreu Paulo Henrique, eterno menino. Então é lindo, ou seja, isso, tanto das pessoas que perderam, que eu sinto muito pela dor e pelo sofrimento de vocês, e é bonito essa questão, né, dos significados que as pessoas vão dando usando, né, isso tudo como narrativas. Eu acho sensacional isso como ferramentas e tudo mais. Bob, o que que você acha? Mari, você já tem alguma pergunta ou a gente já vai para a atividade? Tom, eu queria fazer mais uma pergunta, porque você falou tem um avião passando aqui mesmo, desculpa, desse luto antecipatório, e eu acho que às vezes as pessoas também gostariam de saber, né, como é que a gente se prepara para o luto. E as pessoas vivem, às vezes, antecipadamente uma dor que talvez elas nem experimentem com aquela intensidade quando, de fato, a pessoa for embora. Então, eu queria perguntar para o Robert, o que que é esse luto antecipatório, né? Por que tamanho medo, né, de tudo isso? E se tem realmente alguma maneira da gente se preparar para o luto, ou é realmente a gente entrar em contato com essa nossa impotência de que a gente não tem controle sobre nada? Well, Mariana, you ask all the right questions, and it reminds me that probably the best psychologist would be a good journalist, right? An expert in questions rather than in answers. But what I would say in response to your question about anticipatory grief, as we call it in English, is that in some sense it is a misleading construct. Because when we are experiencing anticipatory grief, it is often grief for losses that have already occurred. Our loved one already has had the loss, perhaps, of health, right? The moment the diagnosis was delivered or the symptoms were experienced in a persistent or intense way. Perhaps we've lost our loved one to gradual dementia. It's as if we've lost them
a moment at a time, a memory at a time. And in this, the losses are real. They have already happened. It is not only the anticipation of their death, but it is also grieving the diminishment of their life or of our life with us. And so I think that anticipatory grief needs to be lifted up to the same level of attention as bereavement, as we say in English, luto depois da morte, or something like that in Portuguese. The two are important. And again, part of what we are struggling with is to name and claim our own emotions, to understand the character of the losses, to give them voice. How do we prepare for this? I think we prepare for it the same way that we heal from it. We do so in narrative. We do so in loving stories. We do so in shared emotion. We do so by coming together in a circle of care, right, around mutual losses. We do so around the bed of our loved one when we are able to do so in a non-COVID time. We do so when we gather, even on the internet like this, to form a larger circle, a circle as large as the entire nation of Brazil, to hold hands electronically, to share stories in chat, and perhaps in breakout groups. In many ways, we connect with others as we connect with ourselves, using the cuaderno, the workbook, that Tom and others have prepared is another way of doing this. It allows us to acknowledge our own grief and to begin to make meaning of it. So all of these are parts of a larger healing process, a larger healing conversation, to which this festival is making many contributions. Perfeito, perfeito. É muito poderoso isso, Bob, que você está trazendo. E eu vou convidar vocês, agora eu vou convidar o Bob para conduzir uma atividade. Vocês receberam o caderno de memórias, que a gente está chamando, que é um PDF, então está aí o arquivo, já foi colocado aqui no chat e tudo mais. Algumas pessoas imprimiram. Está na página 25. Então o Bob sugeriu um exercício, uma atividade que ele vai conduzir, chamado As Marcas em Praças da Vida. E daí ele vai conduzir. Mari, vamos fazer, hein? Eu e você vamos fazer essa atividade junto, tá bom? Então, Bob, nos conduza. I think I can, but I might be doing it without the handout, without the materials and the quaderno. I don't seem to find that in my chat. But let me give you the idea behind this. And perhaps we can begin almost in a meditative moment, like that which we use to open this festival, this conversation this morning. And what I might do is invite you with me to close your eyes and give yourself the luxury of a few deep breaths, inhaling slowly, fully with your lower belly, your diaphragm, in addition to your upper chest. Releasing slowly through your mouth and nose. Just slowing your breath. And in this moment, also slowing your attention. Letting go of all of those things that it took to get here today. As we arrive more fully in this virtual room together. Breathing slowly, evenly, deeply now. Releasing all of that which does not require our attention in this moment together. And in this moment then, creating a kind of space, a space in which we can tenderly hold our love for another special being
whether this is a being we have lost during the pandemic or long before, as a physical presence in our lives, even though we have not lost them as a psychological, emotional, or spiritual presence in our lives. Perhaps Mariana is recalling her grandmother, the first being she loved. Perhaps Tom is recalling his mother, his father, as I could recall mine. Each of you choose one loved one you want to invite more contact with now in a way that feels safe. Not doing so if it does not feel safe and comfortable for you. This is an invitation and not a requirement. But if you feel sufficient safety in doing so, I would invite you to bring forward the face of your loved one, just as if she or he accepted the invitation to sit with you in this moment. Maybe even reach out and hold your hand, sitting knee to knee, close together, able to look deeply into the other's eyes, deeply into the other's soul. And as you do so, ask yourself the question, what imprint, what impression have you left on the memory foam of my life? What almost physical impression have you left on me as a function of our relationship? And then, as you just do a kind of scan in memory and emotion, perhaps even in your body, looking for, feeling for this imprint, this impression, this lasting vestige of the touch of your loved one on your heart and your soul, you might ask yourself, how has this relationship perhaps affected my mannerisms, my gestures, the way I communicate with people? My mother, for example, would often say that I would speak with my hands like my father did. And those gestures would touch her, because it was almost as if she was talking to her husband, Bob, again. He shared a name as well as gestures. What imprint has the other left at the level of your ways of speaking, telling a story or a joke? Sometimes when I share a story, if it's a long and comical story, I find myself speaking in the rhythm of a friend of mine named Finn, who is a Norwegian friend. And I'll find a little bit of a Norwegian rhythm entering my voice quite unconsciously. Maybe your loved one has left an imprint at the level of your pastime, that is, your hobbies or interests. Maybe you maintain an interest in world events or politics because it was modeled by a parent who was very politically active or engaged. Maybe you collect something that was once collected by a parent or grandparent, a kind of hobby or interest in
stamps or ceramics. Maybe you practice a form of art. Maybe you enjoy cooking. Maybe you have other pastimes or interests that are shaped by this relation. If you note this, just make a mental note in the moment and give a nod of thanks in relation to the person who modeled this for you. Sometimes we may find that even our choices of vocation, of our life work, have been shaped by, or in some way carried out, in relation to the intentions or the model provided by this other loving person. At still deeper levels, we might find that our basic personality or our values have been shaped by this relation. How did they teach us to be the people we are, whether in words or by living example? How have we incorporated this into our own lives? In all of these ways and more, we are shaped by all of those who have touched our lives profoundly, deeply. And in acknowledging them, we recognize we are the form that they now take. They continue to live through us and all of the others they have touched intimately, profoundly, or even incidentally and in passing. Their presence in the world is not gone. It is just spread through many lives. And our own is one of the major sites for their ongoing existence. As we do this kind of review, which we might invite you to do in the quaderno on page 25, as you open your eyes slowly, just across the bridge of a few more deep breaths. Maybe in your mind's eye, you lean in and embrace your loved one. Perhaps you kiss, if that's appropriate to the relation. With that strong hug, you express your gratitude for all you have been given that is of value. And then in this moment, perhaps you conclude this encounter knowing that there will be countless others in the future as you move into that future, not without your loved one, but with in a different way. The goal of grieving is not to let go, it's to find a new way of holding on, holding on to what is good. And who is good. And so in this, we come back to the workbook, and in this moment or a future moment, as Tom might decide, we can invite you then to reflect on those many levels of impact from our mannerisms, through our ways of communicating, the pastimes, the vocations, our personality and values, just to reflect in a few phrases, a sentence, or if we want to do some more serious journaling, a whole paragraph on each of those. You may even write that as a letter of gratitude. Muito, muito obrigado to our loved ones for what they have given us. We also invite a little reflection at the end on the imprints that we want to maintain and cherish and guardar, right, to hold close, and the imprints we want to release. Because even those we love may leave some negative imprints on our lives. Perhaps a father who loved us also criticized us. We want to let go of some of that self-criticism that we now carry out on his behalf.
almost hearing his own critique in our own small judgment. So we can be discriminating in preserving what has value and releasing what does not. And in this way, finding both gratitude and freedom as we reinvent our own lives in ongoing relationship. It's the idea, Tom. Perfeito, perfeito. Eu acho que tem um poder isso, dessa atividade, que foram... E é uma coisa que eu penso muito, né? A relação que, desde que eu perdi meu pai e minha mãe, eu falei que eles nunca estiveram tão presentes na minha vida, né? Que hoje a minha vida é falar e viver isso tudo. Mas me vieram muitas coisas novas, assim, de percepções que eu não tinha. Então, o Robert, para você saber, o exercício que eu coloquei foi exatamente aquele The Life Imprint. A gente só traduziu. Então, para vocês que estão em casa com esse material... Depois eu vou convidar vocês para voltarem. Então, lembrarem, então, a gente tem todas as instruções aqui na página 25. Daí para você parar, se conectar com essa pessoa. Daí você vem e vem assim, vem a pergunta. Qual o nome da pessoa que eu gostaria de investigar? Então, esse é o tipo de exercício que você pode fazer várias vezes. Então, fala, hoje eu quero investigar minha mãe. Outro dia, fala, eu quero investigar o meu pai. Então, é o tipo de exercício que você volta para ir entendendo eles. Eu adorei o que você falou, Robert, né? Que a vida não acabou. Na verdade, ela só se espalhou de outras formas. Né? Ela está presente de outras formas. Então, depois, essa pessoa me impactou em... Daí você vai escrever o que ela impactou. Meus maneirismos e gestos, como que eles acontecem? Que nem hoje eu percebo cada vez mais muitas coisas do meu pai. Às vezes, eu mesmo me olho no espelho e eu me olho e falo, ah, meu pai... Então, isso cada vez mais presente. As maneiras de falar ou de me comunicar, o meu trabalho ou coisas de passatempo também, o que, que você vai... Então, essa é a ideia, que depois vocês voltem e explorem. Já eu quero ouvir com a Mari o que, que surgiu aí para ela. Mas também daí segue isso, assim, os meus sentimentos sobre mim e os outros, a minha personalidade básica, meus valores e crenças, as impressões que mais gostaria de afirmar e desenvolver são... Eu achei isso muito interessante, Bob, que assim, eu percebo que eu tenho alguma coisinha que me remete a essa pessoa. Eu quero enfatizar isso, eu quero viver através, eu quero, como o Gustavo falou, né? Eu quero colocar uma intenção a respeito disso que eu sinto que existe em mim. Ou então, tem algumas coisas que eu gostaria de renunciar. Tem alguma atitude, um comportamento ou algo que eu acho que não me serve mais. Isso já não serve, então eu vou abrir mão disso. Então, eu acho que isso é um processo de autoconhecimento, né? De eu me entender tudo que foi me impactado e que me transforma de formas positivas ou não, e como que eu quero seguir vivendo sobre isso. E daí, depois, embaixo, ele fala algumas variações e extensões desse exercício. Queria te ouvir, Mari, um pouquinho, como é que foi para você? Deixa eu abrir aqui, que eu estava com o áudio fechado, mas eu fiquei... Eu não trouxe a minha avó, né? Eu trouxe a minha mãe, né? E fiquei me perguntando quantos encontros a gente já teve, quantos encontros ainda teremos, quais foram as sensações que eu tive quando eu ainda nem sabia quem eu era, quando eu estava na barriga dela, né? Ou depois na pele com pele, naqueles momentos tão íntimos de amamentação, né? Que quando ela faleceu, eu ainda não era mãe. Então, uma das coisas que eu me ressenti muito no momento em que eu me tornei uma mãe foi perceber a quantidade de coisas, né? De gestos, de esforços que uma mãe faz para cuidar dos seus filhos e eu não ter tido a oportunidade de agradecer de uma maneira adequada a minha mãe por tudo isso, né? Pelas noites em claro, pelas madrugadas de amamentação, por esse contato íntimo de uma permissão de entrar no corpo da outra pessoa, né? Nesse momento tão bonito da amamentação que a gente vivencia com os filhos e que eu sei hoje, né? O quanto também é demandante para as mães esse momento e eu gostaria muito de ter dito para ela, né? Muito obrigada por você ter se oferecido para mim dessa maneira, por você ter me acolhido dessa maneira, por essa oportunidade da gente se vincular dessa maneira. Me lembrei, ela tinha olhos claros, a minha mãe, olhos azuis. Me lembrei dos olhos profundos dela, ela tinha olhos bem profundos. Eu costumava dizer que
ela tinha olhos de passarinho. E eu, às vezes, também olho nos meus olhos no espelho, muitas vezes, e me lembro muito do formato dos olhos dela. Agora, cada vez mais, né, que a gente vai envelhecendo, eu me lembrava muito, porque ela tinha aqui linhas, né, que pareciam um sol em volta do olho, e que muitas vezes a gente acha essas rugas feias, né, e quer até modificar essas rugas, mas para mim aquele era o brilho da alegria, né? Cada ruga para mim da minha mãe era um raio de sol que ela tinha, porque ela era muito sorridente. E às vezes eu olho para as minhas e vejo a mesma coisa. Então esse sorriso dela foi algo que todo mundo me diz, né, que o meu sorriso é cada vez mais parecido com o dela. Me lembrei também de algo que eu quero, sem dúvida nenhuma, continuar espalhando por aí, que ela tinha uma habilidade de conversar com cada pessoa, como se de fato cada pessoa fosse uma pessoa e não alguém no caminho que estivesse ali para fazer alguma coisa, né, para prestar um serviço, por exemplo. Então ela ia à farmácia, ela conversava com o atendente da farmácia, ela ia à banca de jornal, ela fazia amizade com o jornaleiro, ela ia ao açougue, ela sabia o nome de quem estava vendendo a carne. E isso era algo que sempre me, assim, às vezes me irritava, porque eu, criança, queria ir embora rápido dos lugares, mas aí ela queria ficar falando e conversando com as pessoas, e às vezes eu queria ir para casa brincar, então me irritava, mas ao mesmo tempo eu admirava muito aquela qualidade dela, né? Outra coisa que eu me lembrei muito foi da coragem da minha mãe para buscar cada vez mais a verdade dela. Ela foi uma pessoa que morreu jovem, mas que nos últimos anos da vida fez o que ela se apaixonou por fazer. Ela descobriu uma paixão muito grande já depois dos 40 pela dança. E quando ela faleceu, ela estava fazendo dança de salão 5 vezes por semana, embora ela tivesse que abrir mão de outras coisas da vida dela por isso, né? Até de fazer coisas com os filhos. E isso, para mim, é uma inspiração, que ela não abriu mão do lado feminino dela, do lado mulher dela, simplesmente para se dedicar à maternidade. Durante um tempo, sim, mas ela sempre se manteve presente nas coisas que ela gostava. Ela era psicóloga também, Robert. E obviamente, né, essa minha habilidade também de fazer boas perguntas não veio só do jornalismo, veio também de toda a psicologia da minha mãe e do interesse genuíno que ela tinha pelas pessoas. Então, tudo isso eu queria muito perpetuar. E tem algo, né, você falou, Tom, daquelas coisas que a gente, e o Robert também, né, daquelas coisas que a gente não quer levar adiante, que eu acho que a minha mãe tinha, apesar de uma coragem muito grande de falar dela mesma, assim, de expor as próprias vulnerabilidades, às vezes ela realmente falava demais e de certas intimidades que eu acho que merecem o silêncio e uma preservação de intimidade. Então, hoje eu tenho trabalhado isso em mim, de ficar preservando alguns segredos que eu acho que são íntimos e que não devem ser compartilhados. E que às vezes é uma luta para mim, porque eu tenho a tendência de falar muito, mas o silenciar está fazendo cada vez mais parte da minha vida. E eu acho que isso também é uma cura, porque eu acho que a minha mãe se feriu demais por coisas que ela falou e depois ela se arrependeu de dizer. Então, nossa, eu poderia aqui ficar falando horas, mas eu acho que talvez se eu pudesse resumir o que eu mais... E aí era algo que eu já tinha consciência enquanto ela estava viva. O que eu mais admirava na minha mãe era a coragem dela de ser humana, de admitir os erros, de se mostrar para mim, para o meu irmão e para minha família, não como uma super mulher, mas como alguém que errava e que aprendia. Então, isso é o que eu também quero perpetuar. Além das brincadeiras deliciosas que ela fazia e que hoje eu faço com os meus filhos, eles ontem me perguntaram, mas foi com a vovó Bia que você aprendeu a fazer caça ao tesouro tão bem? Eu falei, foi. Ela fazia caça ao tesouro como ninguém. Ah, poderia falar horas aqui, então. E eu ficaria horas te ouvindo, porque é muito gostoso. Como esse outro lado, né? Quando a gente consegue elaborar muito bem esse luto, como a gente fala com essa pessoa sem a dor, e sim com esse amor, com essa conexão. E tem algo que você trouxe, Marcos, que você falou assim, eu gostaria de agradecer a minha mãe, né? Porque, Bob, porque é um exercício que você também está deixando aqui para a gente. Né? Nessa apostila, a gente criou, ele propôs esse exercício que está ali, é Carta para um Falecido, onde ele explica, e se você não sabe muito como começar essa carta, o Bob também já sugeriu, assim,
como você pode começar uma carta. Então, assim, o que eu sempre quis te dizer é, o que agora eu percebo é, tem isso, e daí tem as páginas para vocês escreverem a carta aqui. Então, depois voltem, porque isso aqui é muito poderoso. Então, assim, a Mari não pôde falar para a mãe dela agradecer, agora nessa carta você pode. E é muito curativo isso. O Bob, eu sei que daqui a pouquinho, o Bob, eu acho que está no México, né? O Bob mora nos Estados Unidos, nesse momento, eu acho que ele está no México, fazendo uma fala aqui no Brasil, e daqui a pouco ele vai fazer uma outra fala na Inglaterra. Então, olha a dimensão disso tudo. Então, eu sei que eu estou um pouco consciente e respeitando o seu tempo. Se você puder falar só um pouquinho sobre a importância desta carta, como isso é um processo aí de cura para as pessoas, a importância e alguma dica. E depois, se você já quiser ir para as suas palavras finais, porque eu não quero te atrapalhar no seu próximo festival inglês que você vai participar. Claro que sim. Of course, I can share a few words. The first words would be words of appreciation to Mariana, of course, for once again bringing forward a love and a loss of her own that really touches us. We see how, just as her mother, we imagined, carried forward aspects of her parents and grandparents, but made her life uniquely her own, in a way that uniquely touches Mariana's life and heart. So too, Mariana is doing this now, preserving much of mother, but also reinventing, reconstructing her own identity in light of this loss, in a way that informs, but does not determine, the choices of her own children. It's a living legacy, and we are part of a chain, yet a web, really, of relations. Even if we have no children of our own, even if we are orphaned and never knew our biological parents, we are touched and transformed by many lives, just as we also touch and transform the lives of many others. So, muito obrigado for your participation, your illustration of these simple truths. And muito obrigado also to Tom for the invitation to be a part of the conversation, to join the party, at least for a short time with all of you. He points to one of maybe a couple of additional exercises that I contributed to the workbook, the cuaderno. One is this idea of correspondence with the deceased, where we take the goal as not saying goodbye, we're not writing a goodbye letter necessarily. In the words of Michael White, the famous Australian narrative therapist, we're really saying hello again, right? We're greeting people once more rather than signing off. Grieving is not so much a matter of seeking closure as it is a process of seeking reopening of a relationship following death. How do we once again invite the conversation with and about the other and the way in which they touch our lives and the lives of many others? We help our other family members, and most particularly our stories, our children, when we share the stories of love and loss. We give them permission to do the same. We keep our loved ones' stories alive. And one way we can do this is in correspondence, writing a letter as if to the deceased. We may write it with our hands and bolígrafo or lápices, right, on paper. We may type it, we may dictate it into our phones. But in one way or another, we speak what is in our hearts, to say something of how it is for us now, what we want them to know. Sometimes we ask questions of them in such moments. And then I often encourage people to take this letter, to set it aside for a couple of days, and then to come back and reread it as if with the eyes of our loved one to whom it was written. So Mariana's letter to mother would be read by Mariana, just as if she were her mother, hearing these words of appreciation and bravery and impact and legacy directly from her precious daughter, little girl she would
take to the supermarket, to the grocery store, even when she wanted to stay at home and play. And she would have to stand there patiently. And now she's reading the letter from her daughter at an age that is perhaps similar to her own, at the point that she herself died. What would that mother, Mariana's mother, whose name I don't know, but I'd love to, we'll call her Cecilia for the moment. Beatriz. So what would Beatriz say to Mariana if she were to write back to her? Mariana then would loan her mother her own writing hand or typing fingers or speaking voice to respond to Mariana's letter. And in this way, we began to reopen a kind of cycle of conversation that need not stop at the funeral service. Indeed, it just takes a different form. If our loved one lives in our hearts, if she or he lives in our memory, they remain even more intimately available to us. We can imagine easily what Beatrice might say in response to Mariana's description and storytelling today. And by giving voice to that, maybe we reopen a kind of conversation in a journal that goes on for, you know, at different periods of time, for a long period, not just for one time. Maybe we write for weeks back and forth. Maybe we do so for a lifetime. So in this, we really speak about grieving as a process of reopening, not of closing down, of continuing a bond rather than relinquishing it, a way of holding on in a new fashion rather than letting go. And of course, of retaining the person's presence in some sense in a world that still needs the good that they brought into the world, also can release some of the negative energy that all of us also bring at our less than noble moments. So it is with these words that I express appreciation once again to all of you for the willingness to be here with me. Agradecemos a sua paciência comigo e meus limitações em português. As I invent a few words in your language to express the gratitude that I have for you and the work you're doing. Foi muito obrigado. Maravilhoso, Bob, maravilhoso. É, eu vou pedir uma última coisa para você. Abra o seu braço. Vou te dar um abraço. Dá um abraço. Amigo. Amigo. Em breve você venha. Em breve você venha aqui, que a gente se conheça pessoalmente. É, foi um prazer enorme. Eu e a Mari, a gente vai ficar mais um pouquinho. A gente vai deixar você ir, porque você tem outro evento. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Foi muito bom mesmo. Ah, eu também queria agradecer demais, Robert. Obrigada, viu? É muito emocionante tudo isso. Você abraçou a gente com as suas palavras. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. É. É, o Mari. Obrigado. Até logo. Até logo. Eu vou vir para esse lado aqui agora, que está mais espaço. Mari, sabe o que eu fiquei com vontade de fazer? Pedir para as pessoas, porque assim, muitas pessoas conhecem alguém que morreu, perdeu algum ente nesse ano, por Covid, ou seja lá o que foi. Muitas vezes a gente não sabe o que falar, talvez a gente não tenha se pronunciado, a gente está perto de finados. Talvez seja o primeiro finados de muitas pessoas. Então, a gente sabe que muitas vezes as primeiras datas, elas são muito desafiadoras. Então, eu queria propor para todo mundo que tiver, e quem tiver com vontade, de pensar, se conectar com alguém que perdeu. A mãe, o pai, o marido, o irmão, um filho. E mandar um WhatsApp agora. Fala, oi, eu estou pensando em você agora. Vamos fazer uma onda de amor, assim, ó. Eu não sei quantas centenas de pessoas a gente está agora conectado. Pegar o WhatsApp, pensa em alguém e fala, oi. Eu fico arrepiado de pensar nisso agora. Eu estou pensando em você agora. É, eu sei que está chegando essa data e talvez seja difícil. Eu estou aqui só para dizer que eu te amo, que eu estou aqui para te ouvir. É, me desculpa se eu sumi
eu não sabia o que dizer. A única coisa que eu posso dizer é que eu estou aqui perto. Então, bora fazer uma onda de WhatsApp, de amor aí para essas pessoas, de outro tipo de abraço aí, via WhatsApp. Vamos disparar. E a Mari está mandando também. Pois eu quero saber, ondas infinitas. Adorei aqui que a Mariana fala. Olha aqui, vamos ver quem fez. A Grazi do Cátia, acabei de fazer. Ela fez isso em 3 minutos. Ondas infinitas, as pessoas mandando. É muito bonito isso, saber que isso está acontecendo. É potente demais, né? Saber que isso agora está acontecendo, que tem todas essas mensagens e tudo mais. Ô, Mari, eu queria te perguntar, conversar um pouquinho com você sobre quem que você se tornou por conta dos seus lutos. Né? Porque você já contou, a gente já teve outras oportunidades, então você já falou sobre o luto da sua avó, o luto da sua mãe. Quem é essa nova Mariana? Essa nova versão da Mari por conta dos seus lutos? Porque o processo do luto é um processo de transformação. Né? É um processo que é difícil. Mas uma vez eu estava conversando com a Gabriela Caselato, que me apresentou o Bob, ela e as meninas do Quatro Estações que me apresentaram o Bob, e a gente estava justamente falando sobre isso. E ela falou, eu gosto mais da minha versão hoje por conta dos lutos. Eu também gosto mais da minha versão hoje por conta dos lutos que eu tive. Eu queria perder as pessoas que eu perdi, não queria. Mas, o que eu me tornei, o que, que essa dor, esse sofrimento fez, eu sou grato a isso. Esse festival, ele acontece por causa das dores que eu tive, por causa das perdas que eu tive. Então, eu gosto mais dessa versão. E você, Mari, essa nova versão, por causa dos seus lutos, fala um pouco sobre isso. Nossa, Tom, essa é uma pergunta, né, super complexa, assim, que acho que envolve uma série de aspectos, mas eu queria acrescentar, né, aqui não só os lutos por quem se foi, mas também por aquilo que eu deixei ir e que, de uma certa forma, eu perdi na minha vida por deixar ir ou por tomar a decisão de encerrar um ciclo, né? Que eu acho que isso também é um luto que pouca gente reconhece, mas que a gente precisa falar sobre esses lutos, né? O Bob falou um pouco desses lutos sem morte, né? Então, por exemplo, quando eu tomei a decisão de sair da TV, né, de pedir demissão depois de quase 20 anos trabalhando em TV, quando eu decidi sair de um casamento de 14 anos, né, eu me separei um pouco antes da pandemia começar. Então, acho que esses lutos também deveriam entrar nessa resposta. E eu acho que, se eu tivesse que sintetizar, Tom, o que eu diria é que todos os meus lutos, e aí isso inclui as mortes, né, de pessoas queridas e também o deixar ir relações e relações de trabalho, relações de amor, todos esses lutos me fizeram ser uma pessoa mais voltada para dentro, né? Menos preocupada com o olhar exterior, com o julgamento dos outros, com o querer agradar. Eu acho que talvez essa seja a principal lição que eu aprendi com todos os lutos, né? O que importa está dentro, o que importa está aqui, o que importa eu não perdi, o que importa fica, e o que importa eu continuo conseguindo espalhar, como o Bob disse também, né? E para fazer muitas vezes essa decisão, deixa eu deixar o avião passar, para decidir, né, para fazer essa decisão consciente do que eu quero continuar espalhando na vida, muitas vezes a gente tem que fazer a opção por algumas coisas que a gente não concorda mais, que a gente não se sente mais presente ali, a gente tem que tomar a decisão de deixá-las ir. Então, eu acho que essa, para mim, é a principal reflexão que tudo isso me trouxe, assim. O quanto hoje eu sou mais consciente dos meus valores, o quanto hoje eu sou mais consciente de quem eu sou e dependo menos desse olhar externo de aprovação. Eu acho que é por aí que eu te responderia, assim. Mas são muitas mudanças, é muito complexo, mas para sintetizar, eu acho que esse para mim é o principal aprendizado. E eu acho que eu estou pensando aqui, Mari, também nessa pergunta, ela pode também chegar de uma forma errada para as pessoas.
Porque a gente precisa de um tempo, né, desse luto para poder se distanciar, porque alguém pode estar falando assim, como assim? Eu aqui, sofrendo, eu não queria de forma alguma pensar e não perder essa pessoa, você vem me falar sobre no que eu me transformei, que você gosta dessa versão, você está louco. Então, eu acho que eu queria pautar, quando você estava falando, eu falei, tem que ser muito cuidadoso com isso, que a gente está falando sobre um processo, a gente está falando sobre um processo, do que a gente olhando com distanciamento. Então, cada um vai precisar do seu tempo. Então, talvez hoje, muitas pessoas que estão aqui nos ouvindo não consigam ver isso. E está tudo certo. Sem dúvida. É confiar nesse processo, que o momento isso vai acontecer. E ele é meio que vai acontecendo, ele não tem uma data, uma chavinha que vira. Ele vai acontecendo e de repente você olha e fala, nossa, eu me transformei, né? Porque esse é o processo de transformação, né? A gente vai se transformando e vai se reconhecendo como essa nova pessoa. E o Bob falou, mas eu acho que é sempre muito importante ressaltar, o processo do luto, ele é natural. É perfeitamente natural viver o luto. Cada um vai viver da sua forma, ao seu luto. Cada pessoa vai procurar a sua forma de enfrentar, de poder fazer essa travessia. Então, eu acho que isso é importante ressaltar, que a gente tem essa... Respeite esse tempo. A gente não está falando que tem uma forma, que você vai encontrar, mas sim que tenha um processo aí que vai acontecendo. Se alguém tiver alguma pergunta para mim, para Mari, já coloque aqui. Chegou aqui para mim. Taran, aqui a minha tá coisa aqui. Ou a Simone, deixa eu ver aqui se... A Thaisa, ela está contando para mim assim, ó, ela também usa um pingente com as cinzas do meu pai. Para mim, é muito significativo esse objeto, sempre comigo. Aí então, eu acho que é uma outra versão, né, também daquela questão que a gente está falando da tatuagem, é uma nova história, uma nova forma de manter essa pessoa conectada. Aqui tem outro comentário, que encontro gostoso, eu pude ter com a minha mãe, abraçá-la nesse momento, então acho que é um depoimento sobre a carta, sobre o exercício. Eu adorei isso também que ele falou, que é pensar que o luto não é essa carta, esse processo não é um fechamento, e sim uma abertura, né? É sensacional. A outra pessoa, senti meu avô aqui pertinho, incrível, após 16 anos, isso foi a Cristina que falou. A Alessandra, ela falou, foi maravilhoso me encontrar com meu pai, após 5 anos da morte. Olha que encontro, que cada encontro que aconteceu aqui. A Daniela falou assim, amei esse caderno, vou usar e abusar dele. Tem uma pergunta aqui, ó, da Érica. Atendo muitos idosos. Essa carta, se ditada por ele e escrita por mim, faria o mesmo efeito? Eu acho que essa pergunta era para o Bob, mas acho que também ele falou sobre que você pode fazer esse processo escrevendo à mão, digitando, gravando, nananã. Então acho que é o processo de contar a história. Então, com certeza, Érica, eu acho que é um processo que é muito curativo para outra pessoa também. E principalmente, Mari, vê se você concorda com isso, que eu ouço muito, e você também tem encontrado com muitas pessoas enlutadas no trabalho no unboxing e tudo mais. Quando a pessoa, alguém está ouvindo essa dor, a dor dessa pessoa está sendo legitimada, isso serve muito com o processo de cura, Érica. Então, se você se oferecer para essa pessoa e propor esse exercício, com certeza vai ser bastante curativo com ela. Por 2 motivos. Por ela estar escrevendo essa carta, mas também por ela estar vendo alguém validando, entendendo que aquilo é importante. E que poderoso, né, Tom, você servir de canal para essa pessoa poder expressar aquilo que ela está sentindo, né? Eu acho que é um super exercício para os... Para os dois lados aí, tanto para quem vai editar a carta, quanto para quem vai redigir a carta, é um ato de cuidado, assim, dos mais grandiosos, eu diria, né? Você ser o canal que vai fazer com que aquela mensagem tão importante para aquela pessoa se materialize, né? Mais um processo de abertura, como o Bob falou. Eu acho que tem uma outra coisa aqui que você trouxe, Mari, que a pessoa está falando também aqui, ó, é a Simone, que ela falou que ela se identificou muito com o que você falou, que ela viveu o luto da separação, o luto profissional após 25 anos em empresas, e hoje eu sou tão feliz e em paz, com muito mais vida em mim e nas relações com tudo que me cerca. Ou seja, teve muita dor, mas agora com o distanciamento, com o tempo, ela se sente que isso foi importante para ela. E eu queria falar um pouquinho, a gente tem alguns minutos, Mari, sobre lutos não reconhecidos,
Que acho que você traz isso na fala, né? O que é um luto não reconhecido? Então, aquilo que as pessoas falam assim, um casamento, seja lá o que for, daí a pessoa fala assim, ah, mas também você já não estava mais feliz. É, pode ser que eu não estava mais feliz, mas tem o luto de um rompimento de uma história que era para acontecer. É, tem o luto por perda gestacional. Às vezes é logo no início, daí a pessoa fala, ah, mas era logo no comecinho, não tem problema. Ou então, o luto quando é uma pessoa bem mais velha. Falou assim, ah, mas ela já estava velhinha. Então, acho que o luto não reconhecido tem muito a ver com as pessoas não legitimarem a dor. Do outro, a sociedade não reconhecer a minha dor. É, eu fiz esse ano um curso, né, de especialização em luto, e o nosso trabalho foi um documentário sobre o luto LGBT, do idoso LGBT, que ele perde o seu parceiro ou a sua companheira, e daí muitas vezes ele não tem lugar. Na despedida, ele não é reconhecido pela família, ele não pode participar do velório. Então, isso causa muita dor. Fora que o processo do luto já é totalmente doloroso, vem mais essa camada de sofrimento, de desafio, de não ver a dor reconhecida. É, você já passou por isso? Você ouve isso? Como que é sobre esse contexto de lutos não reconhecidos para você? Eu ouço muito as pessoas realmente reclamando de outras, né, que não sabem o que dizer e acabam menosprezando a dor, né? E gosto muito do que a Karina Fukumitsu, que é psicóloga também, especialista em suicídio, ela diz, a dor é do sentidor, né? A dor é de quem sente, não é de mais ninguém, como também diz Marisa Monte. E a gente precisa ouvir essa dor e nos preparar para poder sentir essa dor junto com o outro, porque eu acho que quando a gente diz, ah, mas você não estava tão feliz, a gente está se protegendo daquela dor, né? A gente fica fugindo desse contato íntimo com a dor do outro, que eu acho que é uma grande doença na nossa sociedade, querer fugir do contato íntimo com a dor, seja a minha ou seja a do outro, porque a gente precisa entrar em contato com essa dor para a gente poder cuidar dessa dor, para a gente poder curar essa dor, né? Aquilo que tem cuidado pode ser curado, aquilo que não é olhado não vai ser curado, jamais, e não vai ser cuidado, portanto vai piorar, né? Só que o que a gente faz é, por medo, às vezes, muitas vezes, né, inconsciente, a gente fala, ah, mas foi no comecinho, como você falou dessa questão da gestação, né? Eu ouço muitas histórias de mães que perderam filhos ou no final da gestação ou no começo da gestação e que enfrentam lutos dolorosos que muitas vezes não conseguem nem partilhar com o parceiro ou com a parceira porque acham que aquela pessoa não vai entender ou que as pessoas da família também não conseguem acolher da maneira como elas gostariam de ser acolhidas. É, essa questão do trabalho também, né, que muita gente compartilha comigo pela minha própria história. Então, eu saí do meu trabalho, tudo bem, estava ruim, mas eu estou enfrentando agora vários outros medos, várias outras dores. A dor de não conseguir me recolocar, o medo de não conseguir ganhar dinheiro, o medo da falta de estabilidade, o medo de deixar de oferecer segurança para minha família, o medo de nunca mais ter um lugar no mercado de trabalho, mas as pessoas olham só para o lado de não, você teve coragem de sair daquilo que estava ruim. Então, eu acho que a gente tem que legitimar tudo isso e ouvir, porque cada história é uma história, é o que o Bob falou, né? Olha que bonito isso que ele trouxe dessa história do não fechamento, mas da abertura. E a abertura também mostra pra gente quantos prismas são possíveis de um determinado fato, né? De uma determinada história, porque você vai olhar para um luto de uma maneira, eu vou olhar para um luto de outra maneira, o Bob vai olhar de outra maneira e cada uma das pessoas que está assistindo a gente aqui tem o seu jeito de olhar e o seu prisma. E quando a gente consegue, de fato, se colocar numa postura de compaixão mesmo, como ele disse, né? De abertura para ouvir essas histórias, a gente está ajudando no cuidado dessa dor. Só que como a gente não tem habilidade, a gente não desenvolveu, a gente não foi treinado nessa habilidade de escutar o outro com toda a nossa alma, e a gente precisa de treinamento para isso mesmo, às vezes a gente foge por medo de ser atingido por aquela dor. Porque qual é o grande tabu, né, Tom? Um deles é... Não, se eu ouvir essa história, eu posso me conectar e talvez isso um dia aconteça comigo, eu não quero me conectar com essa dor, então eu fujo daquilo e não escuto e não me proponho a estar perto. E assim eu deixo de cuidar, deixo de ajudar nesse processo. Mas ao entender que eu estou cuidando, servindo de espaço para o outro, eu posso ressignificar também o meu medo. Tá bom, eu estou com o meu medo aqui, essa conversa está um pouco desconfortável. Nossa, o que eu vou falar para essa pessoa?
fala nada. Só diz, me conta, né? A Ana Michelle, que vai palestrar aqui no Festival Infinito, ela fala isso lindamente, né? Ela senta do lado das pessoas e fala, e aí, me conta, né? Pelo que você está passando? O que você quer me contar? E eu acho que isso abre um espaço de cura mesmo, muito importante e muitas vezes fundamental para que a gente possa ajudar as outras pessoas no processo. Perfeito. Perfeito. E é interessante que você já trouxe toda a resposta de uma da Ana Cecília. Ela falou assim: eu perdi meu pai lentamente de Alzheimer, de demência. Como lidar com medo de perder minha mãe? Muito do que você trouxe já está respondendo a ela. Lidar primeiro assim, você está aqui já é o primeiro passo para poder lidar com esse medo. De você ter escrito essa mensagem já é você estar tá elaborando esse processo. E o medo é isso, é entrar, eu começar a falar sobre ele, reconhecer que ele existe e não tentar colocar ele debaixo do tapete. É reconhecer que existe o medo, que existe um desconforto. E são essas narrativas, como você vai contando. Eu até também das minhas experiências pessoais, eu até escrevi sobre isso no tem um livro que foi organizado pela Gabriela Casalato, que fala lutos por perdas não reconhecidas na atualidade, e eu fui convidado para escrever um capítulo, e lá eu escrevo sobre os meus lutos em relação à morte da minha mãe e do meu pai. A minha mãe, desde muito pequeno, pequenininho, eu morria de medo dela morrer. Só que isso foi uma coisa que cristalizou eu, pequenininho, eu levei esse medo até eu adulto, quando ela morreu, eu tinha mais de 40 anos. Mas eu percebo que eu vivi a vida toda olhando, eu falo, para o outro lado do muro. Quando ela morrer, como vai ser? Como ela morrer, quando vai ser? Não sabia como que seria, com medo disso. E depois que ela morreu, eu olhei para o meu pai e vi que aquilo estava acontecendo. Só que eu falei, eu não vou olhar para depois, eu vou olhar para agora. O que eu tenho é o agora. E também eu já tinha. Como você, aqui como a Ana, já tem a experiência assim, eu dou conta. Então, o que eu vou fazer, e eu recebo muitas vezes as pessoas entram em contato comigo e falam assim, principalmente quando, por exemplo, tem um familiar numa fase terminal de vida, eu não vou dar conta, eu não vou. Eu falo, pensa como se fosse uma conta de crédito. Vai agora, vivendo tudo o que você pode. Fala tudo o que você pode. Dá todo o amor que você pode. Peça as desculpas que você tem que pedir. Faça tudo o que for possível. O que você fizer agora, daí vai impactar lá na frente. Então não olhe lá para frente, olhe para o agora, né? Para a presença e tudo mais, que isso vai fazer com que você atravesse o seu luto melhor. Porque às vezes a gente fica tão preso no luto, no medo. Como que eu vou dar conta lá? Como que eu vou dar conta? E eu esqueço do agora. Eu vou dar conta lá, dependendo como eu viver aqui. Como eu cuidar aqui com ele, com ela presente aqui. Então, acho que é por esse caminho mesmo que as coisas vão se. Que a gente vai elaborando e é conversando. É nessa troca que as coisas vão acontecendo e tudo mais. Ah, é isso. Acho que tem tanta coisa linda que eu queria ficar, mas tem tanta coisa ainda por vir e tudo mais. A gente tem 5 minutinhos ainda para a gente encerrar. Se vocês tiverem alguma pergunta aí, última. Coloque para a gente. Mari, está sendo uma delícia. Eu tinha certeza que ia ser, mas agora na vida real, aqui a gente vivendo isso, está sendo incrível. Eu acho que sempre você traz assim os seus depoimentos muito potentes. Achei lindo ter trazido o Bob perto da gente para ter essa conversa e tudo mais. Tem uma frase ali da Suelen que ela colocou uma frase da Chimamanda. Que inclusive tem um livro lindo, né? Acho que é sobre esse livro agora que ela fala sobre luto. Ela fala assim: nós não sabemos como será o nosso luto até o nosso luto acontecer. Realmente, porque ele é muito individual. Não tem como ficar prevendo ou controlando ou querendo com que ele minimize, que ele seja menor ou se transforme. É viver. Cada um tem que viver. E o luto nunca é igual. Acho que é uma coisa que é importante, né? Numa casa onde, por exemplo, uma pessoa morre e tem 5 outros membros naquela mesma casa, cada pessoa vai viver o seu luto da sua forma, no seu tempo. E muitas vezes isso acaba gerando também conflito, que fala, como que você não está sofrendo quanto eu estou sofrendo? Ou, por que você está sofrendo tanto? Então, cada um vai estar vivendo de uma forma, então isso também acaba gerando muitos conflitos e tudo mais. Então, a gente, somos seres complexos, então a gente tem que ser mais cuidadosos uns com os outros, né, Mari? Isso é tão importante que você falou, né, Tom? Porque eu acho que as pessoas, elas acabam se cobrando, né, e cobrando das outras
quando elas veem essa diferença aparente de sofrimento, porque às vezes é o que a gente já falou aqui, né? Cada um é que sabe da sua própria dor, não tem como a gente medir, né? Um medidor de dor para a gente ver quem que sofre mais, quem que sofre menos, também não importa. Mas saber que cada um tem um processo diferente, eu acho que é uma informação absolutamente fundamental para que a gente possa respeitar o processo do outro e respeitar o nosso processo. Porque às vezes a gente olha para o outro e vê ele chorando o dia inteiro e fala: Nossa, mas será que eu deveria estar chorando o dia inteiro também? Será que eu deveria estar deixando de fazer as minhas coisas? E aí também a gente entra no tal do processo da culpa, que a gente já falou também com o Bob. Mas cada um é um. E as maneiras que a gente encontra para processar isso são muito distintas, né? Olha as histórias das tatuagens que a gente falou, a história do pingente com as cinzas, a história das cartas. Tem gente que vai conseguir escrever, tem gente que não vai conseguir escrever, tem gente que vai querer fazer uma poesia, tem gente que vai querer cantar, tem gente que vai querer dançar, tem gente que vai querer, enfim, só chorar, tem gente que vai querer plantar. Então, eu acho que isso é muito importante, assim, cada um transformar o luto, e eu acho que o processo do ritual, embora a gente esteja nessa época pandêmica com dificuldades de fazer os rituais, né, tradicionais, a gente pode criar o nosso próprio ritual, as nossas próprias simbologias, né, trazer esse símbolo que às vezes transcende simplesmente uma palavra, mas que tem uma série de significados ali também atribuídos àquele processo que a gente vai fazer individualmente na nossa intimidade para elaborar o luto. E é importante a gente respeitar, né, o nosso tempo, a nossa experiência, a nossa dor e olhar para o outro do mesmo jeito, sabendo que ele está no tempo dele, que ele está com a dor dele, que ele está vivendo a experiência dele, sem querer comparar. Porque não tem jeito, né? Se a gente se compara, a gente se julga e a gente sofre. É só essa saída que tem para comparação. É, a gente dificilmente melhora quando a gente entra nesse estágio da comparação. Então, tratar, esses processos, as diferenças desses processos, com muita bondade, com muita gentileza. Acho que isso é fundamental. É isso aí, Mari. Estamos chegando ao fim dessa conversa. E eu queria te falar, ó, fica por aí, que a conversa que vem depois vai ser incrível. A gente vai ter um intervalo agora, mas depois a gente vai ter uma conversa que fazia muito tempo. Depois eu vou contar melhor, mas para a gente olhar o luto por diferentes perspectivas, em diferentes tradições religiosas. Então, acho também o quanto que isso interfere, né? Que também isso tem a ver com a narrativa, né? O quanto eu estou preso numa narrativa e quanto que ela me prende ou então ela me liberta. Então, a gente vai falar muito sobre isso. Obrigado, viu, Mari? Incrível. Quero abraço. Será que está funcionando isso ou está sendo mau Ai, mico dar esse braço? Eu não sei, mas eu vou não, tentar. vamos dar um abraço, vamos dar um abraço. Ai, que delícia, maravilhoso, Tom. Mais Obrigado, uma viu? vez, parabéns, parabéns, Obrigado. parabéns, parabéns. E pedir para Obrigado. as pessoas algo que acho que o Bob já pediu, mas que a gente nunca cansa de pedir, que é espalhe o que você está ouvindo aqui, que pode ser absolutamente transformador na vida de quem não está tendo essa oportunidade de assistir aqui esse evento online. Então, espalhe essas informações, espalhe esse conteúdo depois. Tom, grande beijo, parabéns Obrigado, mais uma vez. obrigado. Obrigada, obrigada a Obrigado, você. Obrigada, viu? Um obrigado, obrigado, obrigado. beijão. Beijo, beijo. Beijo, tchau, tchau. Gente, uau, não? Tá lindo já, né? Eu tô amando.